cidade do Vale do Rio Doce, um caso de entristecer qualquer um. Presta atenção aqui. Um homem de 51 anos e um adolescente de 15, eles foram detidos pelo crime de tráfico de drogas. Está vendo aí a imagem? É. Segundo narra o boletim de ocorrência, os suspeitos são, aí Lamonê, pai e filho. É isso que é o de entristecer na ocorrência, né? É. Segundo a polícia, os dois se associaram na atividade ilícita em um endereço monitorado no bairro Operários, né? E aí, com a ajuda da cadela Cacau, a cadela de faro, aí não passa, né? Após intensas buscas, foram apreendidas, então, isso que aparece na mesa aí, 128 pedras de crack dentro de uma fralda, Lamanê. É, fralda. Fralda de criança, você tá olhando assustado aí. Dentro de uma fralda no quintal da casa onde os dois estavam, né? Além também de quantia de dinheiro que aparece ali na mesa, né? Ou sobre a mesa. O homem deve responder pelo crime de tráfico de entorpecente e corrupção de menores. Filho dele, né? Pai e filho foram encaminhados para um hospital e depois trazidos, então, à delegacia de Polícia Civil em Governador Valadares. Agora eu tô pensando aqui, né, meu diretor, noticiando essa tragédia, essa tristeza aí de Mantena, né? Pai e filho detidos por tomar conta de ponte de tráfico de drogas, como a frase diz aí, né? A polícia que fala isso, né? Que tristeza, né? Onde é que tá a mãe desse menino, né? A digníssima esposa do senhor aí, né? Deve estar numa tristeza, né? Familiares, né? Nossa, é aborrecimento demais, meu pai.